Olha, amor, já vou, viu? Pronto, pode ir, amor. Daqui a pouco eu vou não demora. Eu não vou demorar, né? Apaixonado, meu bebê? Quando sai casamento, Tá um mês, já tô pensando em casamento. Que nojo! O que, amor? O que foi, Saraiva? Raul tá pegando Maria Bafinho. Bafinho? Sério, Saraiva? Isso? Ela tem bafo? Que bafo? Ela tem um fetor de bosta na boca. Eu nunca percebi que eu só pego ali perto do esgoto. Ela tem dente podre, né? Tu nem dois, não. É cinco dente podre. Ai, que longe. Tá repreendido. Se ela falar um bom dia, os mosquitos morrem. Sai. Se você curtir a foto das negras no celular, ela te dá uma facada. Se você deitar, ela joga água quente na sua cara. Tá repreendido. E o pior, a mulher parece um dragão. Ô, mulher feia, da porra. A mulher fede é feia. Ah, meu Deus, você é meu amigo. Você só dá conselho bom. Ué, na moral. Siga o conselho dele, se eu fosse você, terminava agora. Vou terminar. Não era nem pra começar. Ô, Thelma, é você mesmo. Para. Acabou tudo. O que você tá falando? Tudo. Eu fiquei sabendo dos seus podres. Você tem bafo de bosta. Acabou e já foi. Tchau. E aí, meu filho? Agora é o reggae dos solteiros. Vamos na pista, é pra bagaçar. Tamo junto. Vem, bata aqui na minha... Tiquinho! Ah, apresenta aqui, fala aqui. Oi. Charming, minha namorada. Ei, rapaz! Hã? Você pegou minha ex, mas você falou que era um lixo. E agora tá pegando como é isso aqui? Peraí, licença aí, porra! Entenda, é do lixo para o luxo. Ela precisava apenas de uma reciclagem. E nada que um Listerine não resolva, né, pai? Vamos, Yanguinho. Pai, vai me sair, não quero nem com vocês mais. Tá vendo você? Foi nada do seu amigo. Otário. Você quer que eu cante pra você, porra? Essa aqui, ó. Toma, minha preta. Cara, você viaja, né? Você é refém de maloqueiro, porra. Depois de assaltar agora, Deus. Ficou dentro na. Não sabe por quê. Qual é? Marquinhos Pitar. Meu pivete negueba. Não foi de mesmo. Qual foi o quê? Tá diferente, é meu celular, conhece desse? Não, iPhone. iPhone o quê, rapaz? iPhone. Você quer Apple? Apple! Isso aqui é o XRL Infinity! Pô, deixa eu tirar uma foto com ele. Tira a mão. Ah, tire sua mão, que isso aqui não é fabricado pra pobre, porra. Tá ligado? Eu tenho um pocket lá, um velho. Já sei. O camelo tava vendendo ali. Cuidado com o Yodo. Cuidado com o Yodo na porra da minha corrente de 350 milhões de reais, rapaz. Viu? E meu anel aqui de Tucum? Conhece o Tucum Coco, não? Já pensei já em você. Já você dando de coco, fogo, caralho. Isso aí vem de Nibia. Mas essa lupa aí, meu pivete, essa é aquela de 20 conto que a gente paga ali na mesa. Que porra é essa, menino? Eu tenho sua cara, eu tenho cara da pobreza, porque cara, bicho, isso aqui é Ray-Ban Conversation. Isso aqui, porque acessa a internet. Da porra! Qual foi esse relógio aqui, rapaz? É a prova d'água, pivete? Isso aqui, carinha, isso aqui é um Rolex super presidencial. Isso aqui é internacional. Você quer falar com quem? Quer falar com a galera do Japão? Pera aí. Pivete tá rico. Tô bem. Até roupa, pivete tá comprando. Claro, era sem camisa, agora tá cobrindo tudo. Claro, tá cabe. Vai dizer que é ouro. Oxe, isso aqui é... É uma cruz de ouro. Isso aqui é banhada a ouro, pô. Eu sou todo no ouro, pô. E vou te dizer uma coisa. Vai derreter pra dar mané. Vem aqui. Você tá comprando essa roupa toda. É cheio de relógio. Ah, daqui a pouco vai dizer que tem uma limousine, uma BMW, tem uma linha. Só trabalho com Evox. Você tem ideia? Perdão. É da onde esse dinheiro, meu pivete? Tudo isso aqui, pivete, eu agradeço, sabe por quê? Porque tudo vem do céu! Eita, meu amor, do céu não, vem de mim, viu? Meu bolso! Porra, é essa, mulher? Você cala sua boca! Cala sua boca, que tem que te dar tudo, sou eu! Não tem nada, eu falei com você! Você cala! Falou que bota dinheiro na casa, que banca tudo. Mentira! Porque a mulher dele é uma safada. Não, a piscina que você toma banho é minha. A cama que você dorme é minha. Isso aqui é meu. Você tá passando a cara? Você tá jogando na cara dos seus amigos? Eu vou adiantar meu lado. Oxi, vai tirar cara, eu vou aqui buscar. Vai, bora, passa pra cá. Qual foi esse bicho, velho? A riqueza, velho, a cara da prosperidade. Ó, meu filho, leva o... Ô, velho.
Tô na ressaca braba aqui, velho. Vai morrer, miséria. Olha aí, velho. Eita! Olha como os caras estão. Eu não boto fé, não, velho. Aqui fortalece. Mas não aguentava beber, não era miséria vão. Eu bebi que não lembro mais de nada. Só uma dor nas costas aqui, mas não sei o que foi. Te banharam, meu velho. Comeram chicotão. Não sei comigo, não. O negão de 2 metros de altura. Você sabe que sua cachaça havia dado. Eu não sabia disso, né? É, pra rebater, hoje vai ter um reggae melhor ainda. Eu chamo de como, meu filho? Aonde? Lá em casa. É Fantasilagem. Fantasilagem? Qual o nome? Fantasilagem. Imagine, velho. É cachaça, é água dura, tem feijão, tem gente. O que não vai faltar é comida e bebida, meu filho. Comida e bebida? Poxa, eu vou. Você não gosta de comida e bebida, meu velho? Eu adoro. Então, vai ser hoje, daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho? Vocês vão, né? É aqui embaixo, já vai fantasiado. Já vai se preparando aí. Vai mesmo? Poxa, não vou o quê, pai? Cachaça por cima de cachaça. Não, velho. Mentira, velho. Que é, cara? Que é meu ovo? Que porra é essa aqui, rapaz? Eu botei meu melhor perfume, vou fazer um fantasilagem. Que porra, você tá mexendo com cimento, rapaz? Se você não sabe, fantasilagem significa fantasia na laje. Eu tô batendo minha laje e, graças a Deus, meu pivete vieram para me ajudar. Pera. Você falou que ia ter comida e até bebida. Eu esqueci de apresentar minhas ferramentas de trabalho. Comida e bebida. E até mais tarde, não falei? Comida e bebida até mais tarde. Sim, mas é fantasilagem. Cadê as fantasias, meu irmão? Ó a cara dos pedreiros aí, rapaz, eu adorei. Mas pedreiro é boné assim pra trás, viu? Vai ficar bonitinho, tá ótimo. Gostei da barba, tá assim mesmo. E cadê o samba tocando no centro, quando tô escutando? Ah, foi, tinha samba, não foi? Relaxa, até mais tarde. Bora me bater, desgrama. E aí, Delícia, tá tudo marcado mesmo? Tá tudo certo. Só passar em casa e volto com ela, tá bom? Vai rolar mesmo? Claro, vai rolar, rapaz, relaxa. Meu pivete! Chega aí, pivete. Fechou um esquema pra nós dois ali. Oxe, esquema! Que batendo! Pivete, eu tô aqui na seca, como essa mulher, rapaz? As negras são uma delícia gostosa mesmo. Espernão, pivete! Você não vai ter que botar desgraça na minha fita, não. Pô, você não confia em mim, não, pivete? Bota o fé onde é que tá. Bota o fé, pivete. Bora lá, porra. Pera aí, bora. É hoje que eu vou meter taca no sol. Peraí também, tem que ter um barraquinho pra gente se esconder, viu, pivete? Não, o melhor esquema é debaixo do sol, pai. De meio dia, tudo quentinho, bem gostosinho. Essas mulheres gostosas, né, velho? São delícias, papai. É, então você me... Que porra é essa, Bimbo? E aí, meu pivete? Essas duas meninas aí, pivete? Gostou? Eu gostei de quê, velho? Se fosse eu, pivete, eu botava igual, velho. Você é todo injusto, pivete. Rapaz, você quer melhor pra você sempre, né, velho? Você é todo egoísta, né? Não vem pra cá, não, Marcão. Banquete desse aí, ó, me citando minha metista. Banquete, por que não é você? Ah, eu só vou me envolver só, parceiro, se eu escolher, parceiro. Viu? Tá de boa, ainda tá reclamando, não sabe, Marquinhos? Então escolha, vá. Parceiro, eu vou escolher a mais gostosa. Nossa. Que demora desse menino, viu? Ui! Bom dia, meninas. Oi. Cheguei primeiro pra pegar a mais gostosa. Você mesmo, minha preta. Eita, tô menina preta. É, oi, que desgrama. Qual foi, Marquinhos? Até você, véi? Você é safado, né? Pegou logo a melhor, né? E deixou esse dragão aqui comigo. Eu não gosto de medusa, não. Ai, que coisa feia. Eu te amo tanto nesse sol, nesse calor da porra, mas eu te amo mesmo assim. Bom dia, cara. Bom dia, metista. E o que? E mandou você responder ela? Eu só fui educado. Eu só dei um bom dia pra ela. Você é algum porteiro? Toda vez que a gente passa, você fica olhando pra essa vagabunda. Pega sua visão. Eu, pra vagabunda não. É isso mesmo que você ouviu. Quando é que você sabe, minha mulher aqui quer vir procurar. Você falou que ele tá te procurando, né? Você tá me traindo com esse maluco, é metista? Ô, metista, eu vou te dar ideia. Calma, eu só não vou picar a mão em sua cara, porque a Maria da Penha não deixa, mas eu vou picar a mão nele. Eu vou picar a mão em você, porra! Você prometeu ficar a vida toda comigo, vai ficar com essa quá, quá,